Antônio José Camacho. Sou advogado. Tenho 64 anos. Em junho de 2012, fui submetido a uma cirurgia de câncer da laringe. Por essa razão, hoje sou coragem do santo. Tenho certeza que o motivo deste câncer foi o voo. Pois fui voante. Thank you.
por exemplo, eu, na verdade, eu tinha preparado uma palestra. Eu ultimamente tenho feito algumas palestras em faculdades, palestras para cirurgiões de cabeça e pescoço, para residentes, para fonoaudiólogos. E tenho feito algumas palestras para alguns grupos que laringectomizaram. Eu havia preparado uma palestra para cá, mas depois de ver e ouvir tanta voz esofágica tão boa, eu estou vendo exatamente que o quanto está faltando ainda a preparação de fonoaudiólogas de outras áreas para passar esse treinamento de voz esofágica. Eu ouvi hoje algumas muito boas e ouvi vozes que eu posso dizer que acaba sendo uma opção, porque independente do tempo que a